dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Seja muito bem-vindo ao meu canal, Felipe Rodrigues de Tudo Um Pouco. Hoje eu quero estar trazendo, pessoal, um vídeo diferente. Hoje eu quero estar mexendo no Fusca, né? Eu quero estar arrancando o escapamento dele para ver como é que é o barulho, né? Para ver como é que fica, ver se muda muita coisa, né? E o resultado, pessoal, foi esse aí, ó. Segura o vídeo aí. Fui! Aqui, pessoal, a gente vai começar a tirar. Vou tirar essa peça aqui primeiro, para dar acesso para a gente poder tirar as travas. Tirando as travas, a gente vai tirar o escapamento. Que aqui são duas saídas, mas o escapamento aqui é só um. Vamos embora pro vídeo. Aqui, pessoal, tiramos já essa peça aqui já. Aqui agora a gente vai tirar o escapamento aqui mesmo. Escapamento são dois parafusos, né? São um embaixo e um em cima, e do outro lado ali também, ó. São aqui, ó, um embaixo, né, um embaixo aqui e o outro em cima. Tirando eles, a gente vai tirar aquela abraçadeira ali, ó, essa e essa outra aqui, beleza? Aqui, pessoal, muito fácil de tirar, tá, ó. A gente já tá tirando aqui já essas portas. E esse é o jeito mais fácil de você deixar seu Fusca barulhento, né? Barulhento ou, digamos, né, deixar ele com som de motor V8 ou V6, não sei. É isso aí, pessoal. Vou terminar de tirar agora esse parafuso aqui e o de baixo aqui. Aí eu já mostro pra vocês já tirando ele e as braçadeiras de baixo. Já voltamos. Isso aí, pessoal, tiramos.
Isso aí, agora é só fazer barulho, pessoal. Vamos ver como é que ficou. E esse foi mais um vídeo de hoje, pessoal. Que nós deixou o Fusca aqui sem escapamento. Vocês viram aí o barulho como é que fica, né? E é isso aí, pessoal. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, deixa o like, né? Ativa o sininho para você estar recebendo as novas notificações de mais vídeo postado. E é isso aí, pessoal. Fiquei com o som do motor V6 do Fusca.